A chuva forte assustou e causou estragos em algumas cidades da macro-região ontem à noite. Em Igarapava, a ventania destelhou um posto de combustíveis às margens da rodovia Anhanguera. Ninguém se feriu. Já em Orlândia, um transformador explodiu na Rua 14 e deixou moradores do Jardim Boa Vista sem energia. A CPFL já fez a manutenção.